Todo este material foi apreendido em uma vistoria na casa de custódia de Teresina. São 13 celulares, baterias, chips, carregadores, 150 gramas de maconha e crack e R$ 900 em dinheiro. As apreensões foram feitas por agentes penitenciários com o apoio de policiais militares do Comando de Operações Prisionais. Como sempre acontece, a vistoria foi de surpresa e desta vez o local escolhido foi o pavilhão C. Esses objetos são encontrados nos mais diversos locais, seja no próprio colchão, seja na parede, seja no ralo dos banheiros, nas fossas, na quadra, em toda a estrutura das paredes dos presídios, nós encontramos, né? Muitas das vezes temos até que quebrar a própria estrutura para conseguir localizar alguns aparelhos. A grande maioria dos casos é pela própria família, nas visitas em que elas fazem, nas partes íntimas, né? Deixando bem claro de que não detectamos porque nós temos nossa limitação do ponto de vista legal. A grande novidade dessa apreensão é esse extrato bancário encontrado com um dos detentos do pavilhão. É uma conta bancária em nome de uma mulher com o registro de muitos depósitos bancários com valores entre R$ 40 e R$ 855. Para a direção do presídio, o extrato pode ser a movimentação bancária de atividades criminosas mantidas pelo detento fora da cadeia. Esse depósito pode ser que em uma das visitas estejam prestando conta com algum dos detentos que ali estejam, né? Se seja traficante ou não, mas pelo menos já demonstra que há alguém internamente que está prestando contas, né, mediante o extrato bancário, de quantias que têm pequenos valores, variando de 50 até R$ 800, o que pode sim ser constatado como um tráfico. Só em 2011, já foram apreendidos mais de 150 celulares nos presídios do Piauí. O secretário de Justiça do Estado admite que existem falhas nas vistorias de visitantes que chegam aos presídios e afirma que vai adquirir equipamentos mais modernos para detectar objetos escondidos. Eu creio que no próximo mês nós já estamos recebendo alguns aparelhos que vão nos facilitar muito, não só aqui na capital, mas no interior.